Estamos aqui com mais um caderninho da galera. A primeira história do caderninho de hoje é da Natália Carolina, de São Paulo. E a lição que ela tirou desse caderninho se encaixa muito bem com a vida de muita gente nesse mundo de tecnologias e relações virtuais. Ela conta que estava correndo atrasada para um compromisso, desligada do mundo real, mas conectada ao mundo virtual, vendo nas redes sociais postagens bonitinhas e fotos em família perfeitas e cheias de curtidas. Até que em dado momento, algo chamou a atenção dela. Um casal, que aparentava ter entre 40 e 50 anos, estava com sua filha, que parecia ter uns 6 ou 8 anos. O pai carregava a filha nas costas e a menina não parava de rir. No rosto do pai, uma expressão de profunda realização e satisfação, e a esposa estava logo atrás, como se fosse pegá-los. A sensação que a Natália teve assistindo essa cena é de que eles estavam completamente juntos e vivendo o momento. Isso fez ela pensar no quão automático está a vida das pessoas e quanta importância a vida real está perdendo para as fotografias das redes sociais. Como a Natália estava perto de um shopping em que trabalha, quando viu essa cena, ela logo fez um paralelo para escrever em uma frase a lição do seu caderninho. Precisamos viver cada momento, não colocar a vida numa vitrine. Isso aí. Ótimo, Natália. A segunda história é da Cíntia Reynaud, que já participou aqui do caderninho da galera. Tá virando recorrente, hein? Caderninho da Cíntia. Ela é pernambucana. O aprendizado que ela traz hoje é o seguinte. Colocar-se no lugar do outro é uma ótima forma de construir pontes e conexões. E ela conta como essa lição essencial para os relacionamentos se apresentou a ela. A Cíntia trabalhou há alguns anos em um projeto que envolvia vários países. Por isso, todas as conferências, contatos e reuniões eram realizadas em inglês. E no momento em que ela ainda era nova na empresa, ela foi encarregada de uma tarefa que deveria ser tratada diretamente com a Romênia, um país do leste europeu. Então a Cíntia começou a escrever o primeiro e-mail para aquela equipe, ainda meio que sem jeito, por não conhecer ninguém, e ao mesmo tempo querendo passar uma boa impressão para os romenos. Foi aí que ela se deu conta de que para eles, assim como para ela, o inglês não era a língua materna. E ela teve uma ideia. Por que não abrir a conversa com uma saudação na língua romena? Com a pesquisa fácil na internet, ela montou um pequeno banco de expressões rotineiras, tais como bom dia, como vai, obrigado, e então usou alguma delas no texto. A resposta não poderia ter sido mais calorosa. Os romenos ficaram super felizes e surpresos com a delicadeza e atenção que receberam e chegaram até mesmo a comentar com a chefe dela. Depois dessa quebra de gelo, a troca de mensagens fluiu naturalmente e passou a ser recheada de expressões em romenos e em português, pois eles também ficaram curiosos e quiseram retribuir a gentileza. A Cíntia diz que ao longo desses anos, esse pouco que ela aprendeu de romeno já ajudou a iniciar amizades e a entregar recrutadores em processos seletivos. E tudo isso porque um dia lá atrás ela se colocou no lugar das pessoas que receberiam a mensagem. Bom, espero que vocês tenham gostado dessas duas histórias do Caderninho da Galera. Se você tiver uma história, manda pra gente meucaderninho@caderninhodabel.com.br e, como vocês sabem, todo sábado, 11 da manhã, estamos aqui.